Olá, pessoal! A minha entrevistada de hoje é a Coimbra Almeida. Ela foi aprovada no concurso do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo e ficou em segundo lugar para o cargo de assistente social judiciário da 11ª circunscrição. Coimbra, obrigada por aceitar o nosso convite. Seja muito bem-vinda e parabéns pela aprovação. Imagina, eu que agradeço, Cláudia. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui conversando com você hoje. E para a gente começar, eu queria que você se apresentasse um pouquinho. Bom, pessoal, meu nome é Coimbra, eu sou assistente social, tenho 34 anos, sou formada pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Sou de Natal, mas hoje moro em Pirassununga. E passei para o concurso de analista assistente social do TJ São Paulo para a região de Pirassununga, 11ª circunscrição. Então já está morando em Pirassununga. Já estou morando em Pirassununga. Mas ainda não tomou posse do cargo. Ainda não fui nomeada. Entendi. E como é que surgiu essa vontade de estudar para concursos? Por que o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo? A vontade de estudar para concurso, ela veio primeiramente por causa da questão da estabilidade, né? Eu sempre quis ter estabilidade profissional e veio a ideia de estudar para concurso. A área judiciária foi uma opção porque na minha área é uma área de atuação muito boa, onde a gente consegue abarcar muitas demandas e o Tribunal de Justiça era um sonho para mim. E quando eu pensei em estudar para concurso, eu decidi que seria voltada para a área judiciária. E aí, quando você decidiu, foi em que ano, mais ou menos, que você decidiu estudar? Eu decidi estudar para concurso em 2016. Comecei a estudar em 2016, o concurso foi em 2017. E aí, nesse período, você já fez várias provas, depois o TJ continuou fazendo, provas para concurso. Como que tem sido essa caminhada? Antes do TJ vieram aí muitas reprovações, né? Uma caminhada de muita experiência, nem sempre positivas, mas que fizeram com que eu pegasse experiência, que eu aprendesse e me preparasse de forma mais, como é que eu posso dizer, mais qualificada para o concurso. Eu, quando comecei a estudar para concurso, não tinha edital na praça. Então, eu já estudava, então iam abrindo os editais de tribunais ou áreas afins e eu fazia o concurso. Quando saiu do TJ, foi que eu intensifiquei o ritmo de estudo e aí foi quando eu obtive o êxito Aí da foi a sua aprovação. primeira aprovação, então. Não foi a primeira em tribunais, mas antes eu já tinha sido aprovada para oficial temporária da Aeronáutica, que também foi um concurso a nível nacional. Eu também já tinha feito o concurso do Banco do Nordeste e em 2014 para assistente social também tinha sido aprovada e também já fui aprovada numa prefeitura do Rio Grande do Norte. Então, para tribunais, que foi que você começou em 2016, mas antes você já Foi. estava estudando para outros Estudava. concursos. E aí você Já estudava. assumiu algum desses concursos que você foi aprovada antes? Assumiu da prefeitura e o da aeronáutica. Ah, que legal. Então já tem uma experiência aí também com concurso, com aprovações, com o serviço público. É uma caminhada já um pouco longa. E aí, o estratégia, em que momento dos seus estudos você descobriu, como descobriu? Eu, quando fui estudar para o Tribunal de Justiça, eu senti a necessidade de fazer um cursinho direcionado. E aí eu fui pesquisar no mercado, quais eram os cursos disponíveis, e o Estratégia era o que oferecia o melhor custo-benefício. O material era muito bom, era direcionado para o cargo que eu ia fazer a prova, e aí foi quando eu optei por fazer o cursinho do Estratégia. Fazer o curso direcionado para o cargo que eu ia prestar a prova foi decisivo, foi o que realmente me fez conseguir a aprovação, foi o que me fez, foi aquele ponto-chave que faltava para a metodologia de estudo. Foi o cursinho. E o que você acha que funcionou melhor para você em relação aos materiais de estratégia? Você costumava ler bastante PDF, assistir videoaula?
Eu li o PDF, respondia muita questão voltada para a banca do concurso, e quando eu tinha alguma dificuldade, eu ia no, no, na videoaula. Isso porque quando eu iniciei o cursinho, o edital já tinha saído, então as videoaulas eram mais um suporte para questão, em virtude do tempo mesmo. E quando eu apresentava muita dificuldade em alguma matéria, mas o PDF em si, ele é extremamente completo, é um material que lhe dá total suporte para a questão das provas, as questões comentadas, tudo isso foi a base do meu estudo. Quando você estava estudando aí para os tribunais, você estava conciliando com o trabalho ou você se dedicou integralmente a estudar? Eu estava conciliando com o trabalho. Eu trabalhava todos os dias e assim o mesmo comprometimento que eu tinha de ir para o trabalho todos os dias era o comprometimento que eu tinha de quando chegasse em casa eu tinha que sentar. Lembro que às 14 horas eu tinha que estar sentada estudando para concurso. Então era uma carga horária semanal de mais ou menos umas 30 horas semanais. Eu levava com a mesma dedicação, o mesmo comprometimento que eu tinha de ter que trabalhar, eu tinha também de ter que estudar. Era mais ou menos assim que eu conseguia focar, sabe? Conseguia me manter firme. E você conseguiu ser disciplinada durante esse período todo? Ou teve alguns momentos que você ficou, de repente, mais desanimada, não conseguia estudar, pensou em desistir? Eu sempre fui muito disciplinada. Eu organizava um cronograma do que eu tinha que cumprir, eu cumpria, mas tinha muitos momentos que me batia muito desânimo. A jornada do concurseiro não é fácil, nem sempre você está com vontade, nem sempre você está motivado. Por isso que a disciplina é tão importante, porque a motivação, ela não lhe acompanha a todo momento. Então, é importante que você sempre tenha em mente o que você quer, o seu objetivo. É pensar lá na frente, é quando bate aquela dor, quando bate o sono. E eu lembro muito que estudar era muito acompanhado, era acompanhado de muito café e muitas lágrimas. O Não é processo de fácil. estudo, o processo de estudo era assim, às vezes eu estava com muito sono, eu estava muito cansada, mas eu lavava o rosto, tomava um café e aí pensava lá na frente, não, é o que eu quero tá lá na frente, eu vou continuar. E você teve apoio da sua família nessa decisão de estudar para concursos? Sim, a minha família me apoiava, mas era um projeto meio que meu, eu não eu recebia o apoio das pessoas, mas eu não dependia muito desse apoio, porque eu sabia que era um encargo completamente meu. Era uma decisão minha e para isso eu até abria mão de algumas coisas também, né? De às vezes convívio familiar, minha família mora em outro estado, então às vezes eu abria mão de viajar para estar com a minha família porque eu tinha que estudar e assim eu fui seguindo. Então, nesse período de estudos, você estava morando sozinha? Você é casada? Tem filho? Eu estava morando no Rio de Janeiro na época e eu na época do concurso TJ eu estava grávida. Eu fiz a prova grávida até. Eu estava casada e grávida. Então, teve que conciliar ainda com a maternidade. Foi. Foi. Realmente é muita coisa para conciliar ao mesmo tempo, mas conseguiu o segundo lugar, né? Então, eu queria que você contasse um pouquinho mais sobre os seus métodos de estudo, de organização, porque você falou que tentava estudar aí 30 horas semanais. Você fazer um ciclo de estudos, quantas matérias por dia ou por semana, como que funcionava isso? Isso, eu fazia um ciclo de estudo. Inicialmente, eu iniciava assim com três matérias. Depois, quando isso antes do edital sair. Depois que o edital saía, eu já inseria mais matérias no ciclo. O ritmo aumenta um pouco. Por dia, de 3 a 4 matérias. Eu fazia o ciclo de 3 a 4 matérias por dia. E aí eu dividia mais ou menos 1 hora, 1 hora e 40 minutos para cada matéria, cronometrando o tempo, que essa questão de cronometrar o tempo é muito importante. Muitas vezes a gente acha que está estudando muito alguma coisa e está deixando de lado outra. Quando você cronometra o tempo, você tem uma base
do que você está estudando, quanto tempo você está despendendo para essa disciplina e quanto tempo você precisaria. Às vezes você, numa disciplina, por exemplo, de exatas, raciocínio lógico, que é uma disciplina que eu tenho certa dificuldade, eu não posso colocar para ela o mesmo tempo que eu coloco para constitucional, administrativo, que eu tenho mais facilidade. Então, isso é uma coisa muito pessoal do aluno. Então, ele tem que saber quais são as suas limitações, quais são as suas qualidades em certas matérias e aí investir o tempo de acordo com o que você tem mais dificuldade. E aí, nos seus estudos, você incluía final de semana também? Incluía. Sábado e domingo? Eu estudava no final de semana, geralmente eu tirava o domingo. E dependia muito da semana. Se na semana meu estudo tivesse rendido bem, eu conseguia tirar um domingo para descansar. Se não tinha rendido muito bem, às vezes eu usava o domingo também. E aí você incluía uma revisão constante nos seus estudos? Fazia resumo? Tinha técnicas de memorização? Eu não fazia resumo escrito, para mim era uma coisa que não funcionava muito fazer resumo escrito, até porque eu achava que eu perdia muito tempo fazendo resumo escrito. Mas eu sempre revisava e procurava durante revisar, fazer uma revisão rápida e questões. Revisão rápida e questões, que para mim era o que funcionava bastante. Técnicas de memorização usava... coisas bem que funcionam para cada pessoa, assim, às vezes eu associava coisas bem bobas, assim, a alguma coisa que eu ia precisar durante a prova de alguma fórmula ou algumas coisas relacionadas à lei seca, mas usava também. Costumava grifar também, PDF? Grifava PDF. Inicialmente, quando não tinha muita experiência, eu saía grifando tudo. Parecia mais que o PDF estava todo colorido do que normal. Depois, com o passar do tempo, a gente vai vendo o que é que realmente é mais importante grifar, o que é que vai servir para você no momento da revisão. Então, você aprende a tratar o seu material de forma mais direcionada. Certo. E aí, em relação ao concurso do TJ, porque você falou que começou a se preparar em 2016, né, que quando você decidiu que queria tribunais, do estado de São Paulo, você focou depois do edital? Foi, depois do edital. Mas aí você já estava estudando antes, de certa forma você aproveitou que já vinha estudando. Foi. E depois só focou do estado de São Paulo. E aí, foi quanto tempo focado, então, nesse concurso? 3 meses. Foram 3 meses, foi quando eu adquiri o curso, e aí nesses 3 meses eu apliquei um ritmo de estudo mais intenso e foquei naquilo que ia cair na prova, na banca específica, entrei para a guerra, literalmente. E na véspera de prova, você também estudou, ou aí você costuma relaxar na véspera? Como que você lida com isso? Eu não estudei na véspera da prova, no final de semana da prova, eu tentei ficar o mais tranquila possível. O que eu tinha estudado, eu achei que o que eu tinha que aprender, eu já tinha estudado, que até porque eu estava muito nervosa, estava com expectativa com a questão da prova, então eu fiquei receosa de procurar revisar, estudar e aí ficar confundindo as coisas. Então, na véspera da prova, eu realmente relaxei e confiei no percurso que eu tinha feito antes da prova. E na hora da prova, né? Como é que foi? Você também ficou calma ou na hora da prova costuma ficar muito ansiosa? Lembro que foi uma prova bem cansativa, uma prova extremamente grande, uma prova extensa. E uma coisa que me atrapalhou na hora da prova, que não vai atrapalhar a maioria dos concurseiros, né? Eu estava grávida, então toda hora eu ficava querendo fazer xixi, ficava querendo ir ao banheiro. E aí isso foi uma coisa que me deixou um pouco receosa, com medo de não conseguir concluir a prova, mas no fim deu tudo certo. Eu consegui concluir a prova, fiquei calma. No dia, eu lembro que eu apesar de estar muito ansiosa, eu não fiquei muito nervosa na hora da prova. Eu estava muito concentrada, estava muito focada. Então, a ansiedade não chegou a te prejudicar, a te atrapalhar, não. Né? E é um fator que
que é um fator que a gente muitas vezes não leva em consideração durante a preparação, é o dia da prova. E esse dia é muito importante, a gente tem que estar com a cabeça muito boa, tem que ter dormido bem, tem que ter descansado, porque senão todo o processo que você percorreu, toda aquela batalha de estudos, na hora vai ser inviável você conseguir passar tudo aquilo ali na hora. É, e uma coisa que também é muito importante é saber até controlar o tempo, né? Você falou, até ficou com medo, de repente, de não conseguir terminar a prova. Então, controlar tempo também é uma questão que vale a pena ser praticada. Você fazia simulados, por exemplo? Muitos. De 15 em 15 dias eu fazia simulados para simular mesmo a questão do dia da prova, ver como é que seria o dia e o que é que a técnica do simulado ela é importante, porque você consegue pensar no que você vai resolver primeiro, quais são as matérias que você precisa de mais atenção e que no final da prova, talvez você estando mais cansado, você não consiga dar tanta ênfase. Então, é imprescindível a realização de simulados, de técnicas que possam simular o dia da prova, contabilizando tempo de prova, quantidade de questões que vai cair no dia, tudo o mais provável possível de como vai acontecer no dia da prova. E aí depois, né, de se esforçar e lidar com tantas coisas, trabalho, maternidade, enfim, tantas atividades ao mesmo tempo, conseguir ser aprovada, né, dentro do que você queria, em segundo lugar, qual foi a sua sensação? Nossa, eu fiquei muito feliz. É aquela sensação de dever cumprido, de você olhar para trás e ver que todo esforço, toda dedicação, tudo que você abriu mão, valeu a pena e que vale a pena, né? Além do conhecimento que você leva, é muito gratificante, é muito bom. É uma sensação assim que acho que deve superar só quando acontece a nomeação, que você vê o nome ali, mas a aprovação já é o momento de êxtase total. E aí, eu não lembro se você falou, porque antes você já tinha feito algumas provas. Depois do TJ, você continuou fazendo provas? Depois dessa aprovação ou não? Não fiz mais concursos, voltei a estudar agora, tem pouco tempo, mas não cheguei a fazer mais nenhuma prova depois de TJ. E aí, você voltou a estudar de uma forma geral ou focada em algum concurso? Ai, agora eu tô focando na Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal. Ah, entendi. Aí tô pensando nessa perspectiva agora, porque é concurso federal, né? Sim. Possibilidade de ser movimentada, então voltei a estudar. Voltou a estudar com estratégia e você está no sistema de questões de Com estratégia. estratégia, né? Estou no sistema de questões de estratégia, estudando pelo material de estratégia e levando estratégia para sempre. E como que você acha que a estratégia te ajudou também a conseguir essa aprovação, né? Você falou que foi super essencial. Qual foi o diferencial nos seus estudos com estratégia? O diferencial de estratégia é o material de alta qualidade, professores excelentes. Eu acho que até a vibe do Estratégias, quem segue os professores no Instagram, consegue sentir um pouquinho de longe como é que funciona aquela dinâmica de motivação, de mostrar que você é capaz. Eu, quando comecei a estudar para concurso, eu via muita história, via muito vídeo das histórias de aprovação do Estratégia. E aquilo me motivava de uma forma, eu ficava assim, vai ser um dia você eu. Eu um dia vou estar lá. E eu adorava. Eu para mim é hoje o melhor cursinho que existe no mercado, é o Estratégia Indico de olhos fechados. E como você falou, né, se manter motivado e ter pessoas que também motivem, né, que inspirem é muito importante. Então, para a gente finalizar, eu gostaria que você também deixasse uma mensagem de motivação para os concurseiros que estão aí nessa luta, nessa caminhada. Bom, pessoal, concurseiros, a minha mensagem é o seguinte: disciplina, foco, pensar lá na frente, porque a motivação ela vai faltar. Vão ter dias horríveis, vão ter dias de muito cansaço, mas o importante é a disciplina, é se manter forte, porque compensa. Lá na frente, quando você é aprovado, que você olha o caminho que você percorreu, você vai ter orgulho de toda a sua trajetória, de tudo que você abriu mão, de tudo que você
pensou, sonhou e que você, no fim, concretizou. Uma hora chega. Não desista. Nunca desista. É isso aí, não pode desistir, porque uma hora a aprovação chega. Como chegou para você, vai chegar para quem está assistindo também. Se não desanimar e não desistir, né? Vai sim, com certeza. Coimbra, eu queria te agradecer mais uma vez por aceitar o nosso convite, compartilhar um pouquinho aí da sua história e muito sucesso aí no TJ, onde mais você for aprovada, onde você escolher. Daqui a pouco você vai me entrevistar de novo, que eu vou ser aprovada na PF próximo ano e a gente vai estar aqui de novo. Contando mais uma aprovação, mais uma experiência aí com o concurso. Obrigada, mais uma batalha. Muito sucesso, mais uma batalha. Mas vai dar tudo certo. Obrigada a você, Clavinha. Muito obrigada. Obrigada. E, pessoal, eu termino por aqui. Até uma próxima entrevista. Tchau!